Meus amigos e minhas amigas, estou com o Cauê, ele é candidato a vereador aqui, com a família 55, com o Juliano e o Bodão. O Juliano, que é um jovem empreendedor, meu colega de trabalho, fez uma grande transformação nessa cidade. Então, no dia 2 de outubro, eu quero pedir seu voto para o Cauê com o número 13... 123. 123. Então, no dia 2 de outubro, para vereador Cauê 13123, para prefeito Juliano e Bodão 55, vamos para a vitória. Se Deus quiser. Ah lá, vamos lá. Com solidariedade a gente muda o Brasil.